Com o desfile da tradicional Banda da Predial Primos, a sexta-feira de carnaval foi animada em Nova Friburgo. Muita música, fantasias criativas e diversidade marcaram a abertura da Folia na Serra. Coube ao bloco Maluco Beleza a missão de abrir a sexta-feira de carnaval. Muita música, confete, serpentina e, é claro, os internos, trabalhadores e voluntários da Clínica Santa Lúcia. Eu quero deixar nessa avenida uma mensagem de amor e de solidariedade. E como manda a tradição, foram as piranhas embaladas pela banda da Predial que dominaram a festa. Com os mais variados figurinos, elas estavam espalhadas por cada metro quadrado da Avenida Alberto Browne. Há 38 anos que a banda desfila e sempre seguida por uma multidão de foliões. Nós estamos aí mais um ano, a coisa mais gostosa que existe é esse carnaval de família, família e amigos. Uma parte do povo de Friburgo já se incorporou à banda da Predial, então para nós cada ano é um prazer renovado. E o início da festa também foi para a criançada se reunir e os pais capricharam nas fantasias, super-heróis, fadas, tudo o que a imaginação pudesse permitir. Eu acho que a gente tem que prestigiar o Carnaval de Friburgo. Já foi considerado o segundo melhor carnaval do estado do Rio de Janeiro. Eu vim de Curitiba e vim curtir o Carnaval de Friburgo, porque eu soube que é muito bom. Viver um carnaval sem violência, com respeito a todos os cidadãos. Com muita alegria, né? Diversão, mas muito respeito também.